gente ouviu foi como nossa escola ganhou cor, como nossa escola está alegre, está viva. Porque eles fizeram, eles participaram de todo o processo. E foi isso que a gente trouxe para a oficina. Foi essas cores dessa gente, dessas histórias que a gente escutou durante todos esses dias, do que eles fazem, do ambiente onde eles estão. Quando a gente é mãe, que a gente não participa, fica a gente, pra gente tanto faz. E quando a gente está dentro, a gente vê a criatividade dos filhos da gente chegando lá. E a gente quer chegar junto com eles. Todas essas práticas, elas contribuem, né, para que os nossos alunos, as crianças, elas peguem esse conceito que teórico da escola, a vivência prática da família, mas juntar isso nessas oficinas para construir essa aprendizagem onde elas se sintam capazes de promover essa mudança. E isso, as crianças, elas demonstraram isso e elas têm capacidade, têm interesse de continuar com essas práticas, de desenvolver, de ampliar. Uma das implementações que nós fizemos foi a rádio escolar. E nós treinamos os alunos e os professores para trabalhar em conjunto e trabalhar esses temas todos dentro da escola, com a possibilidade de replicação para o assentamento de Valparaíso. E muitos deles acabaram descobrindo talentos que eles não imaginavam ter. Eles tinham uma curiosidade. E aí a rádio despertou realmente essa vontade de produzir e de trabalhar. Tipo assim, não só pra gente ouvir música, e sim pra gente ouvir o que os outros pensam, o que a gente pensa. E também uma forma de comunicação pra todos, entendeu? Ela vem transformar mesmo aquele vínculo de ensino, aquele vínculo de aprendizagem. É um marco que eu acho que vai se expandir dentro da cidade de Tianguá a partir desse lançamento aqui no Valparaíso.